Eu sou da Ilha de Itamar. Um mergulho na história de músicos e mestres que são referência da música popular brasileira contemporânea, mas que tem um universo restrito à regionalidade com pouco reconhecimento nacional. Visceral Brasil, Veias Abertas da Música. Toda sexta, às 19h30. Conheça o episódio da semana em nossas redes sociais. @TVURN.